eu gosto de Dark Tales, cara. Sei lá, sabe uma coisa, tipo, coisa que tu não entende? Eu sou mó crítico dele, sou mó chato pra assistir alguma coisa. Eu gosto de umas porcaria nada a ver, entendeu? Esse que é o problema, teu problema. Tu é crítico, mas tu é pior. Teus críticos é muito doido, é meio estranho. Did I really just forget that melody? When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. Como assim, já carregou? Já. Que isso, velho? A diferença de Bruno aqui é tanto assim? É, Ih, É sério, eu já tava começando a vir no YouTube ali, eu vou botar uma música, quando eu fui ver o jogo já começou. Eu, porra. Ah, o Evangelho marcou muito também. Evangelho me marcou demais, ele. Aí que. Sabe, tipo, eu sou uma pessoa que já não tá mais surpresa com nenhum roteiro. E Evangelho conseguiu me surpreender. Let's go! Bring it on, so she believe. Waiting, got for light zero sin. Bitch on me, luck on me, no life was sick me, no prevent pregnancy, condom to lose. O Evangelho conseguiu. Não é que pra tu entender Evangelho, tem que assistir o Evangelho anime. Sim, eu assisti. O anime, tu tem que passar pros filmes. Mangá. Pra entender o que se passa no anime. É muito Aí pra bom, entender cara. o resto, tu tem que ir pro mangá. E nem É no muito, mangá. cara, foi direito. muito divertido isso, doido. Foi muito. Porque eu odeio aquela coisa mastigadinha que tu entende logo de cara, entendeu? You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened, to know we were nothing. Cadê tu, velho? Tá na base. Olha aqui a base aqui, ó. A base da porrada, parece. Base da porrada. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it now. Onde será que vai cair meu furacão, filha da puta? Me ficará surpreendido. É, tipo assim, é meio óbvio sair de Dina no mid, por quê? Porque o cara só lá pro cantinho, cara. É muito óbvio, tipo assim, descobrir onde é que vai o furacão dela. Será que eu deixei um furacão aqui, cara? Claro que é. Eu tô indo pro lado, porra. É por isso que é muito óbvio. Ah, porque eu tô vindo de Jana, mas se fuder. Eu peguei Soraka, é uma merda. A diferença é que Dina dá escudo e Soraka dá vida. E meu W é inútil. Ou seja, você tem uma habilidade a mais que eu ainda. Ah, meu, perdi o carrito. Essa é pelo meu amigo. Ave Maria. Ai, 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 ai. Aí tu quer trocar. Quero. Troquei e ganhei. É assim que eu faço. Acho que é por isso que eu não subo de liga, porque eu só tô acostumado a ver gameplay de Raiello. Quando eu vou ver a do low elo. Sim, esse é o mal da gente. A gente quer jogar num elo que a gente não tá, entendeu? Let's go! Bring it on, so she believe. Waiting, got for light zero sin. Bitch on me, luck on me, no life was sick me, no prevent pregnancy, condom to lose. Se eu tivesse AP, eu tinha te dado mais dano. Ai. Ai. Doeu. Ah. Ah. Tu é gay, caralho?
Caralho. Olé, olé, Valeu. olé, olé, Eu recupero a vida com isso. Né? Se os olhos não veem, Esse foi o o Chimatai, coração né? não sente. Eu tenho um jeito de Nossa, andar bem diferente. Essa aqui tem minha história, vai basear. É que as outras mentem. Eu tô dizendo a verdade na tua frente. Veja bem, não é maldade. Mas ela tá com os meninos pra Aqui mim. tem tanto homem bonito na cidade. E eu tô Vou vender essa bagulho aqui que eu não vou usar pra porra nenhuma. Eu espero que você entenda que o meu amor é amor de quem É, pô, que isso? Aí tá com muita coragem, hein, cara. Audacioso você, audacioso. Eu audacioso? Tá fazendo que build? Ele tá fazendo crítico mesmo, até fuck. Eu falei que ia fazer crítico, tu acha que eu peguei o suporte pra fazer full AP? Oxi. Ainda por cima o suporte. Tu só mexe a vida de sono. A gação é fazer AP. Negócio que eu não gosto de sono. Sono, também não gosto não sei porquê. Tu é gay, caralho? NA. Y será la última noche que te quiera, la última noche